Preciso de 6 homens para fazer a entrega de uma mercadoria amanhã às 16 horas. Sim, para os meus futuristas. Ok. Para não me iguala. Eu ando com o rei da sanzala. Marca a viagem para fora. Depois de um dia para fazer a remada. Certo. Estamos aí no lado também da segurança. Eu tenho ouvido falar de um aumento dos pequenos crimes, assim como furtos de bicicletas. Ok, que... okay. Os crimes que não são aceitados também como cidade, mano. Ei, meu Deus, não pode. Tô com raiva! Corta o meu dedo agora!